hoje é dia de separar os filas, porque o macho está montando na fêmea. Eu sei. Eu sei. Conheça o boot do Richard, a minha marca de calçados de aventura. Não. Nem testou? Não. Quer testar primeiro? Não, não sei. Não, vamos lá, pode ir no... Ah, deve caber, não? Você acha que não cabe? Foi no primeiro aqui, ó. Deixa eu ver. Tá entojadinho esse cara, né? Deixa eu ver. Ainda no cachorro. Bem-vindos à Casa dos Bichos. Hoje é dia de separar os filas, porque o macho está montando na fêmea. E nós não queremos. Ou seja, faca nele, faca no pateta. Deixa a tua inscrição, aliás, deixa um like e verifica a tua inscrição. Escreve pra gente o que, que você acha mais legal aqui na Casa dos Bichos. E quem que você quer que seja o próximo castrado? O Dai? O Adriano. Ou o Adriano? Não, posso falar uma coisa pra você? O Adriano. Não, o Adriano. Vou falar. Era é, o não, tá falando sério, não. É você. Você tem já com dois... Ah, não, você tá com dois, já tá com um outro na barriga e um quarto no pensamento, cara. Vamos trabalhar esses caras. Eles já estão separados? Não. Mas eles estão sem comer. Tá, sem comer. Os dois? Os dois. Vai levar os dois, castrar os dois? Não, vai castrar só ele, né? Tá. Então não pode dar nada pra ele agora, porque ele vai castrar. Vocês sabem, né? Você vai levar pra castração, você não pode dar nada da comida. Ele tá desde ontem sem comer, mas esse aqui é pra ela, não pra ele. E aí, patetão? Jugu, jugu, nego, nego? Jugu, jugu, nego, nego. É isso só que eu posso falar. Meu, como cresceu esse cachorro. Tá, vamos tirar essa coleira que tem aqui e colocar nova. Colocar uma nova. Pronto, já saiu essa. Ah, calma. Isso é uma coleira pra um fila? Isso aqui é uma coleira pra um fila? Filhote. Você é louco? Se você não tirar a luva, você não vai conseguir fazer. Vai? Oxe, rapaz, aqui tem que ter luva. Não pode tirar a luva, vai que ele morde a mão. É, vai que morde a mão. Oxe, aqui, ó. Não, aliás, deixa eu mostrar. Mostra a coleira. Mostra a coleira, que linda essa coleira. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha que linda essa coleira. Pra trás. E olha que luva. Fecha bonita. A porta aí pra os cachorros não passar. Não, mas você tá muito chique. Ele tá ganhando muitos presentes. Olha você tá muito presente. Olha. Tá chique, ó. Tá chique. Ó, vamos agradecer a Nexus que mandou essa camisa. Você sabe que isso aqui é proteção UV, né? Pro sol e tudo, né? Pro sol, o sol que tá hoje ali, ó. É, então. Oh. E deixa eu ver tua luva, que bonita é. Ó, que bonita. Olha que bonita. Faz assim, olha, pra gente ver bonita assim, ó. Ó. CA com CA pra proteção. Você tá cheio da onda, hein, mano? Tá cheio da onda. Cheiroso. Ai, que lindo. Ele tá lindo, tá um bico, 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 bico. Eu vou dar um negocinho pra você comer. Você pode, ele não pode. Vamos passear? Coitado. Tô. Quase levou a minha mão, cara. Tá, vamos tirar ele. Vai, leva ele. Vem. Vem. Aqui, ó. Aí. Tchau, ele já volta. Só que ele vai voltar diferente, tá? Meu, se liga que linda essa coleira aqui que a gente ganhou. Isso aqui é Boots Horse. Olha que linda essa coleira. Coleira mais bonita que nós já tivemos aqui. Olha que linda, vira ela aqui pra gente ver. Olha que coisa chique o detalhe. Mas tá muito chiqueiro, tá muito chiqueiro. Nossa, cresceu demais, cachorro. Deixa eu dar um biscoizinho aqui, ó. Não, não seja animal. Isso. Gostoso, né? Muito bem. Tá controlando aí a situação? Tá segurando? É, tô vendo. Você vai, tá, você vai dirigir na Kombi, não? Eu acho que hoje... Ah, eu não posso dirigir, né, por causa do meu braço. Vambora! Ele tá um tico-tico, nheco-nheco puro. Puro pateta do verde, do tiqueiro. Por que do tiqueiro? Tá linda essa coleira, meu. Linda, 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 linda. Ficou bonito nele, hein? Ficou chique, cara. Vai meter ele aqui dentro? É. Boa sorte. Vamos fazer uma enquete. Vocês acham que eles conseguem colocar o cachorro dentro da caixa? Thank you.
Estão indo bem, vocês estão indo bem. Deixa eu olhar pra você de novo, Dai, como você tá bonito na foto. Elegante. Rapaz, você tá chique. Olha, esse... Nossa, calça também aqui. Calça. Nossa, tá bacana. A bota já é boots do Richard, né? É, não. Não, né? Na descrição do vídeo tem esse nosso parceirão que tem todo tipo de uniforme. Inclusive, a gente vai receber agora um que é combate a fogo. Porque o cara viu a gente no Pantanal e agora eles vão mandar a gente... Vão mandar uniforme de combate a fogo, vão mandar caneleira pra cobra. A Nexus é equipamento de proteção individual, EPIs. Mas eles vão muito além. Tá, vamos embora então. Boa sorte lá. Até mais. Itzala! E essa coleira chique? Tá bonita, né? Ô, louco. Tudo. Quantos meses ele tá? Oito. Idade boa pra castrar. Vai crescer um pouco mais, mas a parte fisiológica dele toda já cresceu. O que acontece? Se castra muito pequenininho, o pênis já vai atrofiar porque não usa. Então já atrofia. Então diminui mais ainda. Aí pode dar problema depois futuro, com cálculo, pra fazer xixi, esse tipo de coisa. Comendo, bebendo água, tudo direitinho. É Adriano que manja mais, né? Saudável. Não, tá. Sim. Só agora não, né? Tá. Não, olhando por fora, sim. Vamos comer. Não, Deus, ele não comeu, não bebeu, foi 24 horas, não é isso? Não, isso. Não, mas digo questão de estar com diarreia, nada. Não. Tá tranquilo. Vou chamar a doutora Sueila, vai colher o sangue dele. Quem? Doutora Sueila. Sueila. É. Tá. Vai colher o sangue dele, vamos passar no laboratório, tá no 100% e ele já castra. Pesa ele lá pra gente. 10. Não, pesa lá pra gente. Você tá com 110? Pode ter erro. Ele também, eu também. Ah, então vamos dar as mãos. Nós não somos o Capitão América que nem esse cara aqui. 84. Quer que eu fale quantos quilos? Quer? Pode ter um. Quer chutar? Quantos? Esse cachorro aqui, 40. 45, eu acho que tem. Acho que é de 40, mas vou puxar 38. Tá bom. Só pra chutar pra baixo. 45 e 40. Você. Tá fazendo bolão aí, viu? Você. 41. Ah, palhaçada. Não, 38 é igual a 41, mano. Não, não é 45. Não, é de 5 em 5. É de 5 em 5. Não, então é 50. 35 não tem. Vou chutar pra cima então, 50, você. Não, você pode concordar comigo, que é 40. Na dele, mano. 40. Tá bom, eu 45. 40, é 2 já que é de 5 em 5. Cuidado, gente, se afaste, porque o cachorro é muito perigoso, cara. Super. Nossa, devia ter dramia, 50. 50? Tá com 50 quilos com essa cara? Nunca acredito. 50 quilos, mano. Eu devia ter chutado pra cima. Ô, o cachorro mesmo, isso com 8 meses, 8 meses, brother. Quer que eu fique ali? Cadê, poruco? É um puruco louco, ok? Tá tudo bem. Renal e função hepática. Se tiver tudo ok, a gente libera.
menos. Ou melhor, dois a menos. Dias. Isso é tudo que você precisa para o seu cãozinho, seja adulto ou filhote, aprender a fazer xixi e cocô no lugar certo. Pensando nisso, nós, né, Yogi, selecionamos o melhor adestrador especialista em comportamento animal que eu conheço, que é o Délio Mendes, e juntos nós bolamos o passo a passo para você ensinar o seu filhote ou o seu grandão a fazer xixi e cocô no lugar certo. Não é complicado, pelo contrário, qualquer pessoa consegue aprender de forma simples e prática, só precisa de dedicação. Durante 10 dias e eu vou te passar os antibióticos inflamatórios que ele dá pra ele também. Olha, castração parece... Ó, eu fiquei sentido, porque um cachorro mara é um cachorro maravilhoso. Mas eu não vou reproduzir, eu não sou criador e a castração vai estender a vida dele, é isso, doutor? Isso, prolonga a vida do animal, evita briga, porque o fila tem essa cara de tonto, mas extremamente naturalista e brigão. É. Já diminui, ele vai continuar territorialista cuidando do quintal, vai continuar um cão de guarda, mas ele vai evitar de brigar com outros cachorros. Ele vai defender só o espaço dele mesmo, com segurança mesmo. É a melhor opção. É só isso que eu tenho que... Só isso. Eu vou te passar agora a receita direitinho no consultório, vai ter que dar antibiótico, anti-inflamatório durante 10 dias também. Mas é bem tranquilo, pós-operatório é muito tranquilo. Pô, obrigado, viu? De nada. Você sabe que eu só confio em você, né? Não tem cadeira. Não tem cadeira, vai sentar onde, mano? Não tem cadeira. Como é que o teu cliente vai sentar? Não precisa sentar. É produção, é isso? A pessoa chega nervosa. Chega e vai embora. É, então fica batendo. É que nem no restaurante, você só põe mesa e não põe cadeira. O cara tem que comer rápido em pé, é isso? Se você põe mesa, a pessoa fica confortável no restaurante e acaba ficando mais tempo do que deve. Por isso que é bom a rotatividade. Não, sério. Bom, cirurgia tranquilo. É. Foi bem tranquilo, tá tudo bem, os exames dele, tudo certinho, fez no laboratório da Foco. Tá ótimo, cachorro, né? Tudo certinho, cara. Parabéns, viu? Parabéns. Porque cachorro é difícil de cuidar. É. Cachorro de 50 quilos, tanto que come, manutenção, não é que qualquer um pode cuidar de um bicho desse, não. Eu tenho patrocinadores. E vai chegar uns 70 quilos aquele cachorro. Vai, né? Chegar uns 70? Vai chegar uns 70 quilos, você vai ver. O antibiótico é Floxiclin, 150 mg, você vai ter que dar dois comprimidos, que o bicho é pequenininho. Dois comprimidos, uma vez ao dia só, durante 10 dias. Apesar de duas caixinhas. Duas caixinhas, então. Isso. E o anti-inflamatório Bildex, um comprimido a cada 12 horas por 5 dias. Um comprimido a cada 12 horas. Por 5 dias. Um comprimido a cada 12 horas, então são... 10 comprimidos. A caixinha dá certinho. Então a caixinha dá certinho. Tá. Dá certinho. Esse aqui só tem preciso de mais um. Vai precisar de mais um. Tá, de boa, é isso? E aí eu vou continuar passando aquela pomadinha que você viu. Tá, passando. Deixa eu perguntar. Ele tá com a fêmea é bem menor, ele era muito ativo, ele tava cheirando a fêmea. Melhor separar ele hoje ou não? Tranquilo. É de boa? A pequenininha deu dois pontos. Pra macho é de boa. Fica de olho só, se ele não ficar lambendo, põe aquele colar, que eles adoram, pra não ficar lambendo, e mantém, fica de olho. Fazendo curativo duas vezes por dia é suficiente. Ok. Tá bom? Alex, obrigado. Até a mais. Gente tá no Artvet aqui do Imbu, que é do lado de casa. São três hospitais que ele tem no Brasil aqui. No Brasil, ele tá ficando bonito. É que para três no Brasil parece pouco, mas três na cidade de São Paulo já é mais. Beleza? E a gente é frequentador aqui do Imbu. Tá na descrição do vídeo, tem o link, enfim, o site e tudo mais da Artvet. Ô, doutor, tchau. Põe uma cadeira para os teus clientes. Põe uma cadeira para os teus clientes. Tá, vamos levar agora o grandão para casa. Vou mostrar o desespero dela, mostra o desespero dela. Tá escutando ele? Tá escutando ele? Ele já não é mais o mesmo, você sabe disso, né? Ele já acordou, agora tá morrendo de fome, a gente vai ter que medicar ele e alimentar ele. Vem aqui, vem, grandão, vem. Aqui, ó. Vamos tomar medicamento primeiro, vem. Vem, grandão, vem, grandão, vem. Assim. Eu sei. Vou abrir as papilas gustativas, nossa. Já comi. Nossa. Calma.
calma. Calma, calma. Ei, ei, ei. Isso. Agora dá o remédio. Danado. Muito afobado. Caiu o remédio na tua mão. Você é muito afobado, cara. Ei. Agora esse aí. Agora com esse aqui. Pronto. Pronto. Já foi remédio. Já foi antibiótico. Você vai comer a caixa inteira? Tá. Antibiótico pra lá. Eu vou fazer o seguinte. Né? Vamos pôr de cima? Seria o ideal. Cuidado que ele tá com os pontos embaixo, tá? Isso. 50 aí. Quilos mais. 50 quilos. Bobão, aqui. Isso. Muito bem. Fica com isso aqui na tua mão, tá? Os dois, isso. Agora, cicatrizante. Ok. Eu acho que uma esparrada do antisséptico e uma... E você passar o cicatrizante. E esse aqui, todo dia, ele precisa de um... de antibiótico nesses próximos 10 dias, é um por dia, tá? Vamos juntar ele com a namorada dele e vamos alimentar esse cara. Mal sabe a namorada que ele já não tem mais nada pra namorar. Se adora. Onde estão as tigelas deles? Tá, vamos, já especial, já especial. Eu sei, estamos com fome. Nossa, deixa eu estar aqui, que se não se eu der embaixo, eles vão fazer. Ok. Bom, vocês acompanharam toda essa história, essa movimentação. Obrigado. Hoje, junto ao veterinário, levei ao veterinário, fiz a castração. Para fazer a castração, tem que fazer exames. Se você não tem um seguro saúde pro seu cachorro, pro seu gato, você tá jogando dinheiro fora. Ou você não tá cuidando adequadamente do seu melhor amigo. O seguro saúde, ele garante que você faça pelo menos o básico, que é levar na consulta o seu cachorro, pagar os exames são caros, você só aí já gasta uns 300 conto em consulta e exames no mínimo. E não resolveu o problema, vamos falar a verdade? Então é só fazer conta. O tempo todo o cachorro tá indo pro veterinário, cara. Eles têm vida mais curta. Então, assim, a partir de certa idade, aumentam os problemas. Quando é filhote, é porque é filhote. Depois começa a ficar velho, porque vive um cachorro desse aqui vive 10 anos. Ou seja, a melhor coisa que você pode fazer por você, pelo seu bolso e também para os seus cachorros, é você ter um plano de saúde. A Life Pet te dá essa tranquilidade nesses exames, nessas consultas. É um pequeno valor que você paga todo mês que você está assegurado. Teu animal está assegurado. Na descrição do vídeo tem o link dos caras. Procura se informar, vai lá. Essa pode ser uma baita solução. A gente não faz seguro saúde pra gente. Por que será? Porque realmente quando a gente precisa, tá lá. Agora, quando as pessoas pensam assim, ah, mas não vou levar meu cachorro pro veterinário. Tá bom, desse jeito aqui. Começa com solução caseira, onde você dá... Isso não é bem-estar animal. Você, muitas vezes, quando vai procurar o veterinário, já é tarde demais. Faça sempre exames rotineiros. Tem um plano de saúde para isso. Tamo junto.
Toma! Toma! Toma, grandão! Toma, grandão! Vem cá! Me dá meu brinquedo, me dá meu brinquedo, me dá meu brinquedo! Me dá meu brinquedo! Toma, amigo, toma, aqui lá. Toma, toma. Vai brincar, vai.